Estou com o Dr. Eduardo Perlin, da Oral Unique. O Dr. Eduardo, gente, tem hoje uma notícia maravilhosa para quem precisa fazer algum procedimento com os melhores. É isso aí, agora é o momento. A gente está tendo, então, um evento no dia 16 e 17 de abril. Claro que nós vamos tomar todo o cuidado necessário, então todas as consultas vão ser agendadas, os pacientes vão passar por uma triagem, onde vai ser feita algumas perguntas, aferição claro. Da temperatura, todos os protocolos necessários para que tenham saúde. Mas é um momento especial para quem quer transformar o sorriso. Ou seja, quem está com autoestima baixa, que está incomodado em casa, está vendo que agora as vacinas estão andando um pouco mais. Pois é, a equipe toda da Oral Unique já está vacinada, não a é? A equipe toda já está vacinada, né, então assim, graças a Deus já estamos imunizados, já não tem mais esse risco. Por ser profissionais da saúde, por ser uma clínica, claro. Né? Então a gente tem uma prioridade nesse momento. Até pelo contato mais próximo, né, com os nossos pacientes, a nossa clínica pode estar funcionando durante esse período, claro que de forma mais controlada, a gente tem duas salas de espera, Sim. tem um espaço amplo. Não, né? E a clínica ela é muito ampla, então não tem Isso. como as pessoas ficarem juntas, não Exato. É? Exato, a gente facilita, então assim, normalmente são horários marcados, horários também, marcados né? o paciente e o cirurgião dentista na sala, não tem pessoas circulando, claro. Então uma coisa mais controlada. E esses dias, dia 16 e dia 17, são dias muito especiais para essa pessoa que realmente usa uma prótese móvel, que incomoda, que não tem confiança nem segurança na hora de falar, comer, sorrir. Enfim, todas essas funções aí que são fundamentais para a nossa autoestima ser melhor. Com certeza. E para abrir novas portas aí. Então vai ser uma prioridade para nós esses dias fazer esses planejamentos, conversar sobre valores, fazer os exames, tudo ali na clínica. Então, essa pessoa que busca essa transformação, que quer realizar esse sonho numa clínica claro, premium, né? como a Oral Unique, com a condições... melhor tecnologia. É, e a sim. gente não pode esquecer, gente, que daqui a pouco a gente vai começar com o convívio social de novo. Isso. Vamos tirar a máscara e o sorriso tem que estar... Agora é o momento, né? Aproveitar que tem a máscara agora por mais uns melhor dias. Melhor coisa que tem, né, doutor? Para poder fazer o procedimento recupera. E... poder sair tranquilo. Exatamente, faz a cirurgia, se recupera bem, na hora de tirar a máscara tá com o sorriso perfeito. É. E sem falar que assim, a gente usa toda a estrutura, então para realmente quem quer fazer seu tratamento, quer fazer essa transformação no sorriso, numa clínica premium como a Oral Unique, é uma rede nacional, é a chance, é o momento. Então é um evento que está acontecendo não só aqui na cidade de Porto Alegre, nas outras unidades também. No Brasil inteiro. No Brasil inteiro. Então, assim, é uma condição especial para o momento. Doutor, isso vale para qualquer tipo de tratamento odontológico? A gente vai ter condições especiais para todos os tratamentos odontológicos, tá. só que o nosso foco principal, como é o nosso carro-chefe, seria o implante dentário mesmo. Então, para quem realmente quer transformar não, o sorriso... E é também aquela hora até de substituir Sim. Alguma prótese pelo implante, não Exatamente. É? Para ficar, como tu disseste, para se sentir muito mais seguro. Com certeza, a gente sabe que tem pessoas assim, que têm a necessidade do implante porque claro. Perdeu um dente, então assim, a perda de um elemento gera flacidez na pele, gera um desconforto na parte estética, na harmonização mesmo, sem falar que acaba sobrecarregando os outros dentes, né, e vai tu influenciar sabe, no Eduardo, futuro. Sabe, Eduardo, que muitas pessoas às vezes pensam assim, ah não, é um dente de trás que eu perdi, não vai fazer diferença. Faz diferença sim, primeiro porque afunda sim. a região, e segundo porque os dentes se movimentam, não é? Com Isso. aquele espaço vazio. Eles se movimentam durante toda a nossa vida, nossos dentes. Então assim, tu perdeu um elemento dentário, assim como tu falou, grosseiramente falando, se a gente tem o dente, o osso está ali para manter claro. Ele preso. Quando tu perde o dente, começa a perder o osso também. Então, cada dia que passa, existe mais perda óssea. Então, gera uma consequência maior e, às vezes, é necessário fazer um enxerto ósseo, outro procedimento para fazer esse implante. Então, por isso que quanto antes resolver, melhor para todo mundo. Essa era uma dúvida que eu ia te perguntar, que é a última perguntinha do doutor. Que é o seguinte, doutor, tem pessoas que às vezes têm há muito tempo e que já tiveram, nem sabem se tem alguma perda óssea, uhum. não é? Daí tem como resolver, não é? Mesmo Sim. quem está há muito tempo
Sem o dente. Sim, tem como resolver. No dia mesmo que a gente vai fazer a avaliação, a gente já faz os exames necessários, mostra, desenha para a pessoa no exame dela. E faz então, o enxerto ósseo. Já resolve todo o problema, consegue fazer esse enxerto ósseo, tudo ali dentro da clínica, com total segurança e qualidade. É isso aí. Vai para a Hora Única, você também. Eu já estou lá. É isso aí. A Hora Única fica na Plínio Brasil Milano, número... 358. Com estacionamento e são 80 clínicas do Brasil Mais inteiro, Mais 80 né? clínicas aí. É isso aí, gente. Vai no melhor e aproveita esses 2 dias que são super especiais.